A minha ex-namorada me acordou chorando aos prantos porque tinha no meu histórico do celular 3 vídeos pornô gay. Eu gosto de pornô gay. O que pornô gay você quer dizer o quê? Homem comendo outro homem. Ah, sim, entendo. É, entendo. Já vi alguns. Mas não me desperta muito tesão nisso. Jura? Juro pra você. Eu fico meio... Eu vejo algumas vezes. Eu vejo muitas vezes. Eu vejo muito porque eu tento me identificar com a figura do passivo, sabe? A figura do passivo é uma figura muito... Aliás, a passividade é uma coisa que tem que ser estudada, porque a passividade é de uma profundidade imensa, sabe? Então, o que me atrai no pornô gay... Um pouco, né? Porque eu não vejo muito. É a postura do passivo. O que me interessa é o passivo, sabe? Eu acho que o passivo tem uma profundidade imensa, sabe? Ah, que foda, cara.